Hello, gente! Bora começar esse vlog. Como vocês podem ver, eu vou ir correr agora. Eu tô fazendo uma planilha de treino super legal. Já faz 4 semanas, são 3 treinos por semana. É uma planilha iniciante para correr 5 km. Eu tô muito animada. Eu não perdi nenhum dia de treino até agora, faz 4 semanas. E aí, no final desse mês, a gente tem uma corrida que a gente comprou para fazer de 5 km. E ela vai ser lá em Itanhanhém, numa praia aqui de São Paulo, quem não conhece, quem não for daqui, sei lá. E ela vai ser uma corrida que a gente vai correr na beira da orla da praia, então acho que vai ser uma vibe gostosa, entendeu? Eu tô muito animada pra isso, a gente vai alugar um hotel pra ficar lá em Itanhanhém. A gente vai passar o final de semana lá, vai fazer a corrida, acho que vai ser uma vibe muito gostosa, acho que vai ser muito legal, entendeu? Eu vou filmar pra vocês esse final de semana também, quando a gente for pra lá. Enfim! Coloquei esse lookinho todo preto. Eu ainda não tenho muitos lookinhos de corrida, mas em breve terei. E terei tênis, e terei tudo. Vamos ver como eu vou indo, né, gente? Eu não quero colocar um peso nisso. Não tô colocando, então tô indo bem aos poucos mesmo. No rosto eu não passei nada, só um lip tint. Esse aqui da Dylos. Depois, a gente tem várias coisas legais pra fazer esse final de semana. Então acompanhem, fiquem aqui. Já deixa o like, porque amanhã, que é domingo, a gente também vai fazer uma coisa tão legal. Vocês vão amar. Eu nunca fiz, é uma coisa que eu vou fazer pela primeira vez. Eu vou filmar pra vocês, daqui a pouco eu conto, porque agora eu já falei demais. Beijo, bora. Gente, tomei um banho depois do treino, que foi dificílimo. Tava morta, ainda treinei um pouco de braço, descansei, treinei um pouco de braço, subi, tomei banho, me arrumei, bem tranquilinha, uma calça bem larguinha, tá larga, e camiseta. Eu coloquei uns acessórios, hoje eu foquei mais no prata. Eu tô misturando muito, gente, prata com dourado, tô adorando. Mas dessa vez eu foquei mais em coisas prata. E meu cabelo tá preso porque eu tô com muito calor, né? Depois do treino, o corpo ainda fica quente e eu me arrumei muito rápido. Eu não passei batom ainda porque eu quero fazer um lip combo diferente dos que eu faço normalmente. E aí eu vou fazer no carro, porque eu não queria fazer com pressa. Mas ó, tô assim e a gente tá indo para um churrasco com os amigos do Eric. A gente tá super atrasado. Tipo, a gente marcou meio-dia lá. E agora são 11h45. A gente vai demorar muito. Eu vim pegar o carro, o Eric foi levar o lixo. Por isso que eu tô com as coisas. Esse aqui é o lip combo que eu quero fazer. Eu vou usar primeiro esse lápis, que é da Ruby Kisses. E ele se chama Gingerbread, pelo que eu vi. Aí depois eu vou passar esse aqui, que é um batom da Boticário. Chama Intense Pop. E a cor dele é batom cremoso rosa. E ele é um rosinha. Ai, gente, com a mão tá difícil. Mas ele é um rosinha assim, ó. Na verdade, ele não é rosa, né? Ele, na boca, quando você passa, ele fica mais rosado. Mas ele tem esse vermelho queimado, tá? Aí, depois dele, eu ainda passo esse batom, que é da Ruby Rosé. Ele é cor 211 mate. Corzinha assim, aí é mais puxado pro marrom mesmo, ó. Tá vendo? Mais amarronzado. Então, talvez vocês não achem mais esse combo exatamente, porque eu acho ele bem específico e faz muito tempo que eu tenho essas coisinhas. Mas a ideia é passar um lápis um pouco mais escuro, tipo no marrom. Aí depois você passa um batom mais puxado pro vermelho. Depois você passa um batom mais puxado pro marrom, que aí vai dar uma corzinha linda, vocês vão ver. E aí o glow final, que é qualquer gloss transparente. Esse aqui tá dessa cor, de tanto que eu fico usando ele por cima de batom, aí vai sujando, sabe? Mas ele é transparente. Esse aqui, ele é da Vult, chama Lip Oil, e ele é maravilhoso. Então eu vou fazer agora aqui, e aí eu mostro pra vocês.
leve brilho. Eu não consegui fazer o contorno muito bem, porque estou aqui no carro, né? Achei muito. Mas achei que ficou muito. E eu tô amando essa vibe do gloss. Essa vibe do gloss é maravilhosa. Eu sou super adepta. Eu ainda peguei esse que ele é mais... Ele chama, né? Lip oil. Então ele parece mais um olhinho do que um gloss mesmo mais puxento, entendeu? Ele não fica aquele elástico, sabe? Gente, esse posto perto da casa do amigo do Eric, que bonitinho. Achei ele bem old, sabe? Pegava alguma coisa. Entende? Uma casa lá não é menos de 35 milhões, né? Sabe o que é o seu prédio tá falando aqui? No cara. Nossa, boa, hein? Gente, nós saímos do churrasco. Agora já são 8 horas da noite. A gente ficou lá a tarde inteira, comemos cores. E agora estamos aqui no shopping, que eu quis passar aqui porque amanhã nós vamos fazer o wakeboard. É assim que chama, né, Vi? Wake. E aí não pode ser de biquíni. Então eu queria comprar uma roupa tipo de malhar fitness, mas que ela não seja tão apertada, pra que eu fique um pouco mais confortável e à vontade, entendeu? Aí eu sei que uma vez eu vim numa Hering aqui nesse shopping, e nessa Hering ela tinha uma moda fitness e tinha umas roupas bem bonitas, assim, confortáveis. Então eu vim dar uma olhada se eu achei alguma coisa pra isso, né? Pra gente se sentir bem. Então amanhã a gente vai fazer o wake, vai ser muito legal, a gente nunca fez. A gente tá animado pra fazer. Mas ao mesmo tempo eu confesso que eu tô com um pouco de medinho, porque não parece ser alguma coisa tão fácil, né? Mas amanhã eu filmo tudo pra vocês e vocês acompanham com a gente como vai ser essa tour. Aí eu mostro o lugar, quanto que a gente pagou e tudo mais. São esses conjuntos aqui, ó, que eu tava atrás. Nem todas as Hering's têm essa moda fitness, tá vendo? Aqui, ó, no Shopping Eldorado que eu tô, tem essa parte, ó, só de fitness. Gente, estávamos passando aqui na vitrine da Kamikado e a gente viu essas panelas. Olha que lindas! Eu tirei até uma foto que um dia eu quero ter um jogo de panela desse. Cinza, parece bem teflon e com madeira. Achei muito maravilhosas. Sonho de consumo. E eu comprei de uma mulher lá numa banquinha da Paulista esses guardanapos. Salsa, orégano e o desenho, tá vendo aqui da frente? Igualzinho, paguei tipo assim R$6 cada um. E eu vou mostrar pra vocês quando eu chegar em casa. Paramos aqui na Offner pra comer essa torta mousse de chocolate que o Eric adora, e o meu cappuccino que eu amo também. Gente, deixa eu mostrar pra vocês o que eu comprei ontem. Eu fui lá na Hering, né? E aí, eu queria muito esse conjuntinho, que eu já tinha visto um dia que eu passei lá. E aí, ontem, eu fui lá e comprei. O bom é que ontem tava em promoção. Então, eram 3 peças. Você levava 3 peças e pagava 2. Então, eu peguei o conjunto inteirinho. Olha que bom. Peguei a calça. Peguei os shorts. E o top. Tudo do mesmo. E aí a peça de menor valor você ganhava. Gente, qualidade maravilhosa, tá? Isso aqui, o tecido grosso, essa pala, esse cos, não sei, alto, tá vendo? Grosso, muito, muito bom.
E é um tecido que ele é tipo canelado e ele não te aperta, entendeu? Ele deixa muito confortável no corpo, não marca nada, não aperta gordurinha, era tudo que eu precisava, entendeu? E aí eu acabei ficando com essas três peças, deu 229, porque a calça era 129, a calça era mais cara. E aí o top e o short, 59. Ah, outras duas informações importantes. O top, ele vem com esse bojo aqui embaixo, removível, tá? Então, meninas, tem gente que gosta, tem gente que não gosta. Eu, particularmente, não gosto. E aí, eu acabo tirando. Mas, ó, super fácil, dá pra pôr, dá pra tirar. E outra coisa também, eu comprei o conjunto inteiro no tamanho M. Calça, blusa, calça top e os shorts. Bom dia, gente. Vamos à programação de hoje. Já estou aqui arrumadíssima, porque nós temos muitas coisas pra fazer hoje. Eu acordei, tomei um banho, já me arrumei pra ficar, tipo, pronta pro dia de hoje. Fiz esse cabelo aqui, primeiro porque tava sujo, e segundo porque, como a gente vai praticar um esporte e tal, eu falei, eu vou prender, deixar ele bem presinho assim, que vai me ajudar na hora de fazer o wakeboard, como eu disse pra vocês ontem à noite. A gente chegou em casa e eu estava super cansada, por isso até que eu não mostrei o meu lookinho que eu comprei ontem na Hering, que foi esse top com esses shorts. E aí eu vou ficar com essa camisa aqui por fora, assim, meio jogadinha. Fiz uma make bem básica, nem passei rímel, porque como a gente vai entrar na água, acho que não precisa. Enfim, agora nós vamos na feira, porque a gente precisa fazer a feira da semana. A gente precisa comprar as frutas, que o Eric tem comido bastante. A gente precisa comprar salada, precisa comprar muita coisa, ovos. Então a gente vai na feira. Muito provavelmente a gente come um pastelzinho lá, porque é mais fácil, é mais prático, já dá uma sustentada. Depois de lá, a gente ainda volta aqui pra casa pra deixar as coisas da feira. E também o Eric tá fazendo uma pizza, ele tá fazendo a massa da pizza pra gente comer à noite. Então ele tá deixando a massa descansar, quando a gente voltar da feira ele precisa, sei lá, mexer ela de novo, alguma coisa assim. E então a gente vai ter que voltar de qualquer jeito pra deixar as coisas, mexer a pizza. Aí depois a gente vai sair daqui e vai tentar arrumar o nosso pneu do carro, porque eu passei numa calçada que tinha um ferrinho e eu furei o pneu. Então agora a gente precisa de um pneu novo, instalar um pneu novo. E depois a gente vai pro wake. Sim, gente, muita coisa. Quando a gente voltar do wake, a ideia é fazer a pizza aqui em casa à noite pra gente comer e finalizar esse domingo. Vamos ver se a gente vai conseguir fazer tudo isso, porque eu tô achando que é muita coisa pra pouco espaço de tempo, sabe? Aquela correria doida. Então eu vou terminar de arrumar a minha mala, porque assim, eu tô indo com a roupa que eu já vou fazer o wake, né? Eu vou tirar essa camisa e vou fazer o wake com essa roupa. Mas aí ela vai ficar molhada, então eu preciso levar uma mochila com uma troca de roupa, um desodorante, uma coisa assim, pra eu me trocar depois que eu sair de lá e ver pra casa, entendeu? Uma toalha. Então isso eu vou fazer agora, depois a gente vai pra feira. E é isso, gente. Espero que vocês estejam curtindo esse vídeo. Fiquem aí, que eu quero só ver o que vai ser esse wake, gente. Eu não tenho o que esperar desse... Não sei o que esperar de verdade. Eu não tô botando muita fé em mim, não, gente. Quanto? R$207. Obrigada. Muito obrigada. Bom dia. Carne com queijo de frango. Palmito. Vem ver. Vamos passear aqui, vamos. Vamos passear.
Gente, saímos da feira e viemos aqui no Carrefour comprar o pneu. Porque no Carrefour, normalmente, você compra o pneu e aí você ganha a instalação e balanceamento, alinhamento, sei lá, alguma coisa assim. Mas o pneu está R$929. Um pneu. R$929, gente. Pelo amor de Deus. Muito caro. É, a gente viu que na internet tá mais barato. Então a gente vai tentar comprar pela internet. E depois levar em alguma borracharia, em algum lugar pra instalar. Ver se a gente consegue economizar. Porque a gente viu na internet, tipo, com um preço melhor, sabe? Vamos ver se vai rolar. Mas hoje nós vamos comprar. Voltamos aqui pra casa. E aí eu lembrei de mostrar pra vocês as últimas cerâmicas que eu fiz. Elas estão secando aqui fora, daí eu coloquei esses plásticos pra retardar um pouco a secagem delas, né? E aí elas secam com mais calma e não racham, sabe? Dá mais certo. Ai, que linda! Olha isso. Aqui é uma luminária. A gente vai pôr um bocal aqui de lâmpada. E aí vai uma lâmpada aqui. Tá vendo? E aí eu fiz até um furinho. Aqui é o furinho. Não sei se vocês vão conseguir ver. Tá vendo esse furinho aqui? Pra sair o fio e ligar na tomada. Aí essa aqui é a versão menorzinha. Bom, esse aqui não é luminária, não é nada. Mas não sei se eu gostei muito desse, tá? Esse aqui eu tô amando. Parece tipo um cogumelo, uma flor, não sei, tá muito lindo. E esse daqui eu também tô amando, ainda precisa de acabamento, né, em todos. Um castiçal, por aquelas velas compridas aqui, sabe? E aí eu fiz nesse formato assim, que lindo, tá vendo? Depois que pintado fica mais bonito ainda. E aí tá assim, essas são as últimas peças que eu tenho feito. E, ai, graças a Deus, tá dando tudo certo. Gente, voltamos aqui pra casa. Eu tava arrumando as coisas da feira. E aí, olha o que eu esqueci de mostrar pra vocês também. É, os guardanapos. Lembra que ontem eu falei pra vocês que eu vi lá na Camicado uns guardanapos que eu tinha comprado igualzinho, só que numa banca de uma senhorinha lá na Paulista. Olha isso, como não é idêntico. Olha aqui, igualzinho aqueles que estavam na Camicado. Ó, tomilho, louro e coentro. E aí ele tem o desenho de cada plantinha, tá vendo? E ele é desse tecido, parece um algodão super grande. E eu paguei tipo R$6. Na Camicado tem igual, mas nas bancas da Paulista também. Aí eu comprei esses três, amei. E outra coisa que eu comprei também ontem foram essas bolachinhas da Offner. Gente, sabe a bolachinha que vem junto com o café da Offner? Eu amo! É tipo umas bolachinhas amanteigadas. E essa especialmente vem com nozes em cima. Deixa eu tentar mostrar aqui pra vocês. E aí eu perguntei pra moça, moça, você vende? Ela, vendo. Aí eu pedi 100 gramas, porque só eu como, né? Ai, tô rasgando tudo, peraí. Olha, dessas assim. Uma bolachinha doce, amanteigada e tem nozes por dentro. Pedi 100 gramas, eram bastante. Só eu como aqui em casa pra tomar com café de manhã. Amo essas coisinhas. Foi isso. Gente, até parece que a gente tá indo viajar com o tamanho dessa mala. Mas é porque eu coloquei tudo aqui dentro e é melhor ter espaço do que levar tudo apertado. Agora eu tô tomando um energético pra ver se dá um up. E aí agora são 12h50. A gente vai sair daqui 1h30 pra chegar lá até umas 3, por aí. É... A gente acabou tendo esse tempinho aqui em casa, ia ser mais corrido se a gente trocasse o pneu. Como não deu certo de trocar o pneu, então a gente tá meio que dando um tempinho aqui em casa de boa. Deu pra guardar as compras, o Eric mexeu nas pizzas, eu vi minhas cerâmicas, fechei nossa mala. Tá aqui a massa de pizza do Eric, descansando. Já já... Ela já tá maior, mas ela vai ficar maior ainda quando a gente voltar. O lookinho então ficou assim. Cabelinho preso, camisa, conjuntinho de top e shorts. Tá vendo que ele é mais bermudinha? Coloquei tênis. E minha bolsa. Gostaram?
nossa mala. Trouxe uma garrafinha de água que eu tô morrendo de sede. Gente, estamos chegando. E olha esse céu, essa serra. Olha a neblina. Acho que a gente escolheu um dia meio... Meu Deus, Thiaguinho, 3 de maio. E Léo Santana. Meu Deus, tá um vento gelado. Gente, é em um lugar gigantesco que chama Estância Alto da Serra. Lá em cima é a parte de show, aqui embaixo é a parte de wake. Não sabíamos. Mas é isso. Gente, olha que legal aqui. Chama Fun Wake Park. Olha isso, que demais. E o tempo tá parecendo que tá super nublado, mas já não tá frio, né? Não, tipo, a roupa que a gente tá de boa. Aqui tem quadra de beach tênis. Pra lá tem tipo um lugar que faz casamento gigantesco, lindo. E lá pra baixo, logo onde a gente chegou, tinha um lugar de shows, que é o Estância Alto da Serra. Meu, tô muito animada. Mas eu tô com um pouquinho de medo, porque eu não sei não como que vai ser. Mas tá parecendo tranquilo. E não tá frio não, gente. O tempo tá parecendo nublado, mas eu não tô com frio com essa roupa. Então tá tranquilo. Não sei se a água vai estar gelada e quando sair da água vai dar aquele friozinho, né? É, vou mostrando pra vocês. Ó, aqui em cima fica os instrutores, as coisas do pessoal. Tem umas mesinhas. Hoje, como o tempo tá meio assim, eu acho que a galera não veio muito. Aí ali os equipamentos pra alugar. Aqui tem tipo um barzinho pra comer, beber alguma coisa. E a gente tá aqui. Tem peso de prancha ou não, né? Não, só o tamanho do pé, que tá mais confortável. Ah, tá bom. A parte maior é pra frente. Ah, não, a gente tem a base trocada. Ó. Você vai? Não, eu vou por último. Tô nervosa. Essa parte maior é pra cá. Ó. Se eu sair de pé também pode. Mais de peso no pé de trás. Olha pra frente, deixa o cabo quieto. Uhul! Tô nervosa. Mas tá bem. Uhul! Boa! Ah. Aqui faz boa onda, né? E no meio também. Aí! Ó, sentou. Vai, sem cair. Levanta. Isso. Boa. Melhor. Ó, existiu. Que aí quando você vai duas, você dá uma. Olha lá, ó. Boa, continua, reto. Continua. Vai mais uma. Deixa reta a prancha. Dobra o gelo de trás. Dobra o de trás. Meu Deus, cansa muito. Gente, estamos indo embora. Tomei um banho aqui no vestiário e coloquei uma outra roupa. Foi muito legal.
Mas cansa muito. Tipo, não muito, mas assim, eu caí, né, muito, então acho que cansa mais do que deveria. Mas foi muito gostoso, é muito legal, a água tava muito gostosa, tava tipo quentinha assim, sabe? Tava agradável, não tava gelada. E é muito gostoso você cair na água, né? Também, não consegui fazer curvas dessa vez. Quem sabe da próxima eu consiga. O Eric foi melhor, ele conseguiu fazer uma curva. E é isso, agora eu estou de cabelo lavado, cara lavada. E estamos indo comer hambúrguer. A gente vai no Chico Hambúrguer agora. E a gente não almoçou até agora, a gente comeu pastel na feira e não almoçou. Então a gente tá com fome. Mas foi muito, muito gostoso, muito legal. Tipo, pra primeira vez eu acho que a gente foi bem, porque meio difícil, né? Eu considero difícil. Espero que da próxima eu consiga fazer uma curva. E é isso. Boa tarde. Obrigada. Ah, a gente tá numa meta ali. Narrador tem 5 bom. Mulher tem 3. Gente, pode abrir? Acabamos de chegar em casa e olha essa massa, que perfeita. Tipo napolitana, né, Vi? Tá vendo que ela fica com umas bolhas de ar e ela cresceu muito. Nossa, peraí, tá com uma cara muito boa. Gente, acabamos de chegar em casa. Ah, sem relógio já. Agora deve ser o quê? Umas 8 horas. Tá passando o jogo do Palmeiras e do Santos. É, nós vamos fazer pizza. Eu tenho que organizar algumas coisas aqui em casa pra semana, pra gente conseguir fazer a pizza agora. É, eu devo fazer mais uns takes pra vocês. Eu tô já a cara da derrota. Fiquei espremendo umas espinhas. E eu não sei, eu tô me sentindo meio gripal, sabe? Quando você começa a ficar um pouquinho mal. Lá no fundo, você sabe que tá meio errado aqui. Tô me sentindo um pouquinho assim. Então, vou gravar mais uns takes da pizza pra vocês, mas eu pretendo ficar um pouquinho mais de boa. Terminar de curtir esse domingo, porque amanhã começamos de volta a rotina. Treinos, trabalho, alimentação, foco. Que eu também amo. E é isso, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Comenta aqui o que vocês gostaram. Se vocês querem saber mais alguma coisa, curte esse vídeo, compartilha com seus amigos. Vai ser metade atum, metade frango. E tudo com queijo, né, Vi? A de frango... Qual que vai ovo, será? De frango. De frango vai ovo. E a de atum vai molho pesto, né? Acho que pode ser assim. Pode ser de frango.